Meus amores, eu tô aqui hoje para falar de uma mulher muito especial, que acorda às 5 horas da manhã, belíssima, toma o seu shot detox e vai para academia belíssima, com a sua roupa riquíssima. Volta, toma banho com todos os seus produtos de pele e de cabelo, perfeita. Toda empoderada, vai fazer o café da manhã dos filhos do marido e sai belíssima no seu carro importado para o seu trabalho, onde ela é líder, comanda uma multinacional, onde ela reina com toda a sua beleza e glória. Volta para sua casa e ainda tem tempo para cuidar do marido dos filhos. Belíssima! Sabe quem é essa mulher? Ela não existe, bebê. É mentira. Não existe. Olha, o vento confirmando aqui. Essa mulher não existe. Tá aqui, air fryer ligada, fazendo seu almoço rápido para seu filho. Essa mulher real que tá aí, que nem sempre tá belíssima, que não vai todos os dias incansavelmente de domingo a domingo para academia com essa roupa belíssima, não. Tem dia que ela não está afim. Tem dia que ela não está afim de absolutamente nada. Mas mesmo assim ela levanta, vai lá, cuida do filho, cuida da casa, bota dinheiro dentro de casa. Isso aqui, ó. Mãe solteira. Consegue arrumar nem namorado às vezes, de tão potente, de tão forte que ela é. Essa mulher precisa de cola, essa mulher precisa de amparo, de carinho, de equilíbrio. Eu vim falar pra essa mulher de verdade. Essa mulher que tá de saco cheio de ser forte, já chega, eu quero alguém que seja forte por mim. É essa mulher que tá aí do outro lado me vendo, que pega vários pratinhos e fica equilibrando todos para dar conta de lavar louça, fazer comida, trabalhar, educar os filhos, muitas vezes sozinha, mesmo tendo alguém em casa. Então eu vim dizer para você, mulher, que independente do modelo que é mentiroso, que colocam nas redes sociais para você, você é maravilhosa, você é poderosa, você é linda, você é incrível, você é uma guerreira, você é luz, você é o único portal de entrada neste planeta. Só por esse fato. Air fryer já terminou. E o que eu tenho para te dizer é que você é poderosa. Toma posse disso e parabéns por todos os seus dias. Te amo!